oficialmente aqui no Beco a mulher gorda. São bons. Foi um momento especial aqui no Beco Ferreiro de César, com os sons lusitanos a tocar e a cantar e a mulher gorda. Agora vamos prosseguir os sons lusitanos aqui na festa, aqui no Beco Ferreiro de César, neste dia 17 de agosto de 2018. Festas em honra à Nossa Senhora da Conceição.